Meus amores, passando no canal com mais uma receitinha do dia, trazendo uma receita maravilhosa, uma receita para você, novo inscrito do canal, que ainda não teve a oportunidade de assistir os quase 4 mil vídeos do Vânia Dicas Caseiras. Estamos trazendo alguns vídeos aí para vocês, vídeos que tem 4, 5, 6 anos que foram gravados, para você que chegou agora no canal assistir e vocês que estão chegando, né? Que passou, entrou agora, falou, Vânia, eu caí aqui de paraquedas, não conheci o Vânia Dicas Caseiras? Você, eu peço que se inscreva, ative o sininho das notificações, pois o nosso canal publica vídeos novos todos os dias às 6 da tarde. Esse canal tem um vídeo novo. Tá com benefício do membro, se torne membro, meus amores, vai descobrir que tem 3 benefícios. A nova ferramenta, o Valeu Demais, clica no Valeu Demais, fortaleça a Vânia Dicas Caseiras com a quantia de R$2 ou a mais, seja um apoiador do canal. Agora a lojinha, gente, novidade. A MVM Dicas Caseiras, que é parceiro do canal há quase 6 anos, tá agora na lojinha. Você tá assistindo esse vídeo maravilhoso, um vídeo antigo do canal, mas com tudo novo, gente, com tudo adaptado nele. Pode fazer uma compra aqui e vai estar chegando para você, porque o Vânia Dicas Caseiras garante. Agora, gente, vem comigo, vamos relembrar essa receita maravilhosa? Oi, gente, hoje eu tô fazendo um videozinho aqui, tô aqui nesse mar de sabão, para poder tirar umas dúvidas de vocês aqui. Um seguidor entrou nos comentários e pediu, falou, Vânia, passa as fórmulas aí, no caso, se a gente errar um sabãozinho sem soda e ele vier não endurecer ou atalhar, o que eu faço? Gente, se fez a receitinha, alguma coisa der errado, de repente você coloca um pouquinho de água a mais e faz a receitinha normal e ela não vai endurecer lá na frente, o que você vai fazer? Aqui tá o nosso sabãozinho colorido. Receitinha aqui, ela tá com 1,5 litro de água. O que você vai fazer? Você vai levar ela de volta ao fogo e vai acrescentar uma barra de sabão glicerinado da IP. Você vai usar o mesmo que você usou, mas pode ser qualquer cor. Sendo glicerinado, que ele é mais duro, aí ele vai consertar aqui. É só levar de volta. Gente, é um alarme aqui na rua, o pessoal tá consertando e já tem tempo e não param, viu? Então, levou o fogo, sem colocar água, mexeu, engrossou, bem grosso mesmo, encorpou, vai colocar nas forminhas para endurecer. Então, esse é o conselho para o sabãozinho sem soda, gente. Mas não pode, como eu falei, ser colocado água novamente. É só os dois. Vânia, e o sabonete? Tá aqui, gente, o sabonetinho com a base glicerinada sem soda da nossa abençoada Márcia de Jesus. Olha aqui. Esse é o de hortelã, já tá aí no canal, ficou um sonho. Vamos supor, mas esse, gente, a água que vai nele é muito pouco, é 400 ml de água. E o açúcar, é muito difícil, ele não dá o ponto, ele vai dar o ponto. Só se for por qualquer outro fator que você aumentar a quantidade de água nele, para ele não dar o ponto. Tudo é a água. O que é 400 ml, aí vai que coloca 600 ml, ele não vai ficar nesse ponto. Mas vamos supor que você aumentou um pouquinho da água, o que você vai fazer? Vai levar ele ao fogo e vai colocar um sabonete glicerinado de qualquer marca de sua preferência ou preço, né? Da mesma forma, sem colocar água, só os dois. Levou, deu ponto, encorpou, engrossou, coloca nas forminhas para endurecer. Então aqui são duas receitinhas, né, sem soda. Sabão colorido, o sabonete, esse aqui é os mini sabões que tá aí no canal também. Mesma forma, mano, eu aumentei a água aqui achando que ia render mais e tal. O que eu faço para consertar? Da mesma forma, vai levar ele na panela e levar um glicerinado junto com ele, sem colocar água. Agora, eu tô com duas receitinhas aqui com soda. E outra coisa, gente, o álcool dessas receitinhas aqui... sem soda, pode ser qualquer porcentagem do mercado. O mais fraco, tipo para o sabonete 46, ou o álcool de cereais, é melhor ainda, porque a gente vai usar, né, para o banho. Esse que é o sabão Vente, que está aí também no canal. Um sonho, já que está totalmente plastificado. Está com dias a receitinha. Então, vale o conserto dele também. Eu vou estar deixando a descrição do vídeo, conserto para o sabonete. O conserto para o sabãozinho sem soda. E agora, aqui é o sabãozinho de fubá, que está aí no canal com soda. Vocês sabem
que o processo de cura desse sabão, para usar ele, é com 21 dias. Ele tá aqui ainda no descanso. Não usei barra nenhuma. Tá aqui o de fubá e o usando a farinha de trigo. Com duas barras de sabão glicerinado, né? Entrando aqui nessa receita, no lugar do sebo de boi. Receitinha aí do meu filho abençoado Expedito Alves. Então, o processo de cura dele é com 21 dias. Com 21 dias que vocês vão poder usar aí para lavar louças ou roupas e tal. E plastificar. Agora, esse aqui, sem soda, pode plastificar assim que desenformar ou deixar passar 3 dias. Vocês é que decidem. Entendeu? Bora, eu já quero plastificar de imediato? Pode. Ele seca também, não murcha. Plastificado. Mas se quiser deixar, tem gente que já quer ele mais duro para plastificar, pode deixar 3 dias também. E plastificar ele depois. Agora, esse sabão aqui. As duas receitas aqui com soda. Supor que você fez ele aqui e ele não endureceu. Vamos supor, suposição que é uma receita de 4 quilos. O que, que você vai fazer? Para cada 2 quilos desse sabão, se você tiver aquele caseirão duro como pedra, que ele tá lá pedrinha pura, você vai ralar ele. Vai ralar umas 300 gramas do caseirão ou uma barra do sabão glicerinado de qualquer cor para cada 2 quilos. E vai levar ao fogo, vai mexer até engrossar totalmente, dar o ponto ali, sem colocar água. Aí deu o ponto, você é bom forrar um plástico na forma e colocar ele. Para acerta ele, põe ele para endurecer. Agora, se ele não apresentou saponificação, nossa, mano, eu comecei a mexer, coloquei minha soda, dissolveu, coloquei o óleo, a glicerina e o álcool, mexi, fui levar. Mexi, ele não deu ponto. Ele não apresentou saponificação, ficou meio grossinho, mas está com óleo. O que, que você vai fazer? Você vai levar essa misturinha ao fogo, com cuidado, numa panelinha ali velha ou numa lata e tudo. E vai mexer ali até esse óleo sumir totalmente, engrossar e apresentar saponificação. Ele apresentou saponificação, o que, que você vai fazer? Você vai dar prosseguimento no restante da receita, porque aquilo ali é só o começo, né? Da receita, ele não apresentou, não deu ponto. No momento que ele der o ponto ali, você já tira, passa para a sua bacinha. Não sei qual a receita que você está fazendo, você dá prosseguimento ao restante, porque ele já apresentou saponificação ali. Então dá para salvar essa receita. Tanto de soda como sem soda. Vânia, eu fiz esse sabão aqui, ele já está com 30 dias, ele está mole lá, não endureceu. É só levar ao fogo e você vai conseguir trazer ele de volta durinho. Vamos supor que fez a misturinha, está lá também, perdida lá no canto. Se levar ao fogo, gente, vai ativar aquela soda que está ali, que foi fraca, e vai conseguir trazer ele no fogo ali, ele grosso, né? Apresentando agora, se for outros fatores, de repente você começou a fazer e você já coloca bicarbonato, você já põe sal, vai colocando tudo, é muito difícil salvar uma receita dessa. Já foi colocado outras coisas ali, coisas e coisas e coisas, e já deu interferência. Agora, quando são só o comecinho ali, de repente aquela soda não foi suficiente para apresentar saponificação naquela receita, no momento que levar o fogo ali com cuidado, mexendo, sempre com cuidado, viu gente? Porque é produtinho com soda, né? Com muito cuidado, ele vai apresentar essa saponificação. E eu vou deixar, como falei para vocês, na descrição do vídeo, tudo certinho. O link de todas essas receitas que eu estou mostrando aqui para vocês, que é o sabonete de hortelã, nossos sabões coloridos, o nosso vente, os mini sabões, o sabão de fubá, e o nosso sabão aqui de farinha de trigo, receita do Expedito Alves. E queria falar sobre as forminhas, gente. Tá aí no canal, né, o link da loja. Todo mundo quer, vocês viram aqui que eu tô usando as duas, né? O mini container nos sabonetes, mini sabões, e as grandes aqui nessas receitas grandes. Então é pra vocês entrarem lá e adquirir as forminhas. Vânia, mas só vem um casamento, gente. Não tem como, só vem dessa forma, porque no momento que a fábrica faz, ele só faz o casamento das duas juntas. Na hora que tá fabricando, já sai um e outro. Então, é cada duas forminhas para uma dessa. Por isso que tem que ser dessa forma. E eu tô deixando também na descrição do vídeo o link da loja e o zap deles também. Qualquer coisa, se vocês quiserem adquirir as forminhas, vai estar lá. Porque a maioria que me segue, que as forminhas, olha aqui o tanto que tá bonito, tá tudo padronizado.
tanto de soda, né, como sem soda. Então dá para vocês fazerem e ganhar um bom dinheiro, tanto com sabonetes, mini sabões. Esses aqui já é campeões de vendas, né? Muitos estão fazendo esse aqui para vender, plastificando de 4 a 5, né? E ganhando um bom dinheirinho com essa receita aqui. Então, no mais, gente, espero ter tirado dúvidas. Depois eu vou estar voltando falando dos sabões líquidos aí. Então, eu vou deixar lá na descrição tudo certinho. Conserto para o sabonete, para o mini sabão, para o sabão sem soda e com soda. E queria, gente, tá mandando um abração aí pra... Ó, o nome do canalzinho dela tá sempre me prestigiando, entrando no meu canal, gente. É canal Rainha Penélope, dicas e produtos caseiros. Dil, abençoado, muito obrigada. Tá sempre, sempre aí nos comentários, curtindo as receitinhas. Eu também tô entrando no canal dela, vendo lá. Esse dia ela postou um vídeo de uma maionese, gente. Perfeita, perfeita, usando cenoura, cebola... E pouco óleo, achei interessante, até falei para ela, abençoada, depois eu vou estar fazendo essa maionese sua, gostei, para a gente estar comendo aqui com churrasco. E me identifico muito com ela, não parece que ela é de Maceió, é do Nordeste. Nordeste tudo é uma terra muito linda, né, gente? Lugar perfeito, parece que quando Deus fez aquilo ali, ele foi só caprichando, porque tudo banhado pelo mar, né, muito, muito bonito. E gosto muito do sotaque dela. E falei para vocês que sempre que estivesse terminando um videozinho, esse dia eu mandei na nossa abençoada aí, Célia Ribeiro, que lá em Salvador, né, gente, é bonita. Eles falam, gente, um cheiro para você direto, ela tá mandando. Vânia, manda os áudios, gente, olha aí o alarme. Hoje tá difícil para terminar o videozinho. Estão batizando isso aqui tudinho, mas vocês já acostumaram, né? Sempre tá aqui me mandando um cheiro. E a Rainha Penélope, eu acho bonitinho demais, gente, o sotaque dela, né? Lá do Nordeste é todo mundo. Eu já fui para Recife e Fortaleza. Mas o dela é bem puxado, né? O jeito, acho muito bonito o jeito. A pessoa aqui, né? Falando com sotaque arrastadíssimo goianês aqui. E acho bonitinho o jeito que ela fala, quando tá manipulando as receitinhas ali. E vou terminar o videozinho, Rainha Penélope, mandando para você aqui, ó. Um bom dia, uma boa tarde e uma boa noite, amigo. Ó, gente, vou estar deixando na descrição desse vídeo o link do canal dela. Entrem lá e conheçam as receitinhas da rainha Penélope, gente. Perfeitas, perfeitas, perfeitas. Gente, aqui tem cada uma no estado, né? Mais com sotaquíssima aqui, arrastadíssima. E aquela que vocês estão vendo ali atrás, gente, dá um oi, Isadorinha. É Isadorinha ali respondendo vocês aí no canal, tá bom? A pessoa tá gravando aqui e ela tá lá correndo os comentários. Fiquem com Deus. Espero ter tirado muitas dúvidas aí.